Na segunda coleta aí, viu? Segunda coleta aí do galo, bico de ferro puxando do puleiro. Mais uma para coleção dele, viu? Dentro de 29 dias, 20 coleta Quem é fã dele sabe como é que ele pega bonito, viu? Dia 1 de 6 de 2023. Bico de ferro faz a diferença em Monteiro, viu? Aí para o amigo Dre Madeira Madeira é fã do bico de ferro, viu? Aí para o amigo Zé Galinha Nem né? da Prata Dá para tu, né? Uma coletas dessa, né? Aí para a turma do da Pegada Livre Marco da Prata, Marco da Vilinha Grupo do Estaboqueiro Aí para o irmão Cícero Torre Aí para toda a turma lá do Grupo Taboqueiro. Aí pro grupo ave de Luxo, pro amigo Jânsio. Aí pro amigo Dandan, dono do Galo Boa, Vent, dono do Galo JP. Aí pro grupo Manejar e Preservar. Aí pro amigo Léo, dono do Galo Dedinho Aí para professor Lela Sertanha. Aí pro amigo Lindo Bombeiro Enfim, vai pra todos que curtem a pegada ali, viu? Mais uma do bico de ferro, dia 1 de 6 de 2023, a segunda coleta do dia, viu.